colocar o outro. Esse aqui já foi. Vamos colocar esse. Ó, Bielzinho. O quadrado agora. Ó, esse quadrado é aqui. Aqui, ó. Muito bem! Agora o triângulo aqui, ó. Verde. Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Decidi começar esse vlog hoje, nesse sábado, pra compartilhar um pouco do nosso final de semana, né? Do nosso sábado e domingo com vocês. Até então não vai ter nada, assim, de muito especial, mas vou compartilhando aí esses momentos em família, momentos de descanso e de trabalho também. Porque, ó, agora eu tava aqui gravando um Reels, aproveitei que eu ia finalizar o cabelo e aproveitei pra gravar um Reels lá pro Instagram da minha finalização atualizada agora com o cabelo super mega curto. Não mudou muita coisa, assim, da finalização, da última finalização que eu postei aqui no canal. Mas se vocês quiserem, depois eu posso trazer um vídeo atualizado falando mais sobre esse corte mega curto, né? Porque eu cortei em dezembro, mas atualmente ele está mais curto ainda do que aquela primeira vez que eu cortei. Enfim, né? Então foi isso. Bielzinho tava na soneca, já acordou. E agora eu acho que a gente vai lá na minha sogra, dar uma passeada. Minha afilhada tá lá também, a gente vai ver ela. E é isso, vou compartilhando o final de semana com vocês. Se vocês gostam de vídeos assim, com cenas aleatórias do nosso dia a dia, cliquem muito aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos e vamos! Hã? O quê? Que isso? Vasilha com cotonete? Eu não aguento. Eu não aguento. Parece uma barba, né, Mel? Só de barrigada. Olha o que você comprou aqui.
vista, o cabelo já secou, gente. Eu esqueci de gravar pra vocês, mas a gente já jantou por aqui, pedimos esfirras. Tava uma delícia, eu fui tão empolgada pra comer que esqueci de gravar, esqueci do vlog. E aí eu tava esperando meu cabelo terminar de secar pra conseguir terminar de gravar o Reels. Aí eu terminei aqui agora e vou deixar a câmera mais de lado, deixar o celular mais de lado pra curtir mais esse sábado, né, off também, né, esse resto de sábado. Então, é isso. Olha, quem já tomou café e agora tá aqui querendo da mamãe. Delícia! Pãozinho de amêndoas. Pãozinho de amêndoas. Gostou? Banho. Pão. Pão, fala pão. Roda, roda, roda. Roda, roda, roda. Roda, roda. Isso. Gente, tem coisa mais fofa que neném de pijama? Não tem não. Vou arrumar o cabelo, tá? Vamos fazer primeiramente. Vai, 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 vai
bom dele andar na grama, né? Pela floresta, com suas enormes patas e... Segundou. Estamos iniciando mais uma semana. Vocês acompanharam aí um pouco do nosso final de semana e eu quero fazer um resumão, comentar algumas coisas aqui com vocês. Ontem, domingo, como vocês viram aí, de manhã a gente foi à missa, depois a gente foi tomar café numa padaria aqui da cidade que tá fazendo tipo um café da manhã especial no domingo. Parece café de hotel. Eles falam que se chama café colonial. Gente, uma delícia. Sério, achei bem legal. É uma mesona, assim, eu tentei filmar, só que aí tava muito cheio, fiquei com vergonha também, assim, tipo, sabe, chegar lá e começar a filmar um monte de gente servindo. Então eu falei, não, fiz uma ceninha, assim, bem rápida, mas não consegui filmar a mesa toda. Mas realmente, assim, tinha um monte de coisa, um monte de opção, e aí a gente aproveitou pra ir lá. Porque geralmente, todo domingo, a gente toma café na minha sogra. É uma tradição de domingo. Só que aí nesse domingo a gente fez diferente. Em vez de tomar café lá, a gente foi pra essa padaria. E era aniversário de casamento deles também, enfim, a gente foi lá. O Bielzinho amou, né, ele ficou querendo experimentar as coisas que a gente tava comendo. Ele brincou também lá num espaço que tava cheio de brinquedo pra criança. Ah, aí depois a gente foi almoçar também na casa da minha sogra. Logo depois do almoço, eu até tive que sair de lá um pouco mais cedo. O Gabriel e o Bielzinho ficaram lá um pouco mais. Depois o Gabriel trouxe o Bielzinho pra casa pra ele fazer a soneca. Mas eu tive que sair de lá mais cedo porque eu tinha uma palestra num encontro de crianças aqui da cidade. Se chama Encontro de Crianças com Cristo. Eu já dei uma palestra nesse encontro, acho que em 2018 ou 2019, eu não lembro ao certo. E aí esse ano eles me chamaram de novo pra falar sobre tempos atuais e redes sociais. Foi muito legal, contei um pouco do meu trabalho, falei algumas coisas em relação ao impacto negativo e positivo que as redes sociais, que a internet tem hoje para crianças e adolescentes. Enfim, foi um papo, assim, bem legal. Eu aproveitei pra contar pra eles a história de Carlo Acutis. Se você não conhece a história de Carlo Acutis, eu te convido a dar um Google e conhecer a história dele. Pra eles foi perfeito, né? Porque Carlo Acutis viveu, assim, né, uma vida de santidade na infância, na adolescência. Na juventude dele, tinha um site, né? Ele gostava muito dessa coisa de internet, de computadores. Então eu pude contar a história do Carlo pra eles. E eles ficaram, assim, com os olhinhos vidrados. E isso não tem preço, foi muito legal mesmo. Eu vim pra casa, e aí depois eu não consegui filmar muito. Mas eu vim aqui pra casa, o Bielzinho já tava na soneca. Porque agora, gente, ele não quer mais fazer a soneca da manhã. Ele quer fazer uma soneca só, depois do almoço. Depois eu posso compartilhar mais sobre isso com vocês, essa transição de sonecas. Gabriel e eu tomamos açaí, a gente pediu um açaí porque tava muito calor. À noite a gente comeu hambúrguer
Ontem foi um estrago, né? Hoje eu já tô voltando pra dieta. Ah, e ontem, gente, como vocês viram aí nessas cenas, o Bielzinho andou muito. O Bielzinho disparou, gente. Ele disparou a andar e só quer andar agora. A gente tem que ficar de olho. Porque assim, ele já tinha dado alguns passinhos, eu já tinha mostrado pra vocês, né? Só que como ele ainda não conseguia agachar sozinho, né? Tipo, tava andando e agachar, ele não conseguia ainda. Então ele tinha dificuldade, ele não tinha segurança pra soltar de algum lugar e andar pro outro, né? Então agora ele tá conseguindo soltar e ir de um lugar pro outro. Tipo, tem hora que eu assusto quando eu vejo ele tá andando assim. Mas ainda tá um pouco desequilibrado, mas já tá assim, né? Praticamente andando mesmo. É, tá andando, como vocês viram aí nesses vídeos. E ontem foi esse disparo, né? Ele disparou, foi um marco mesmo. E a gente ficou muito feliz, muito empolgada, é muito fofo. Eu confesso que eu sou bem medrosa, gente. Confesso pra vocês, eu fico assim... Segura, segura. O Gabriel tava me zoando, falou, não, se for depender de você, ele vai andar com 1 ano e meio. Aí minha mãe falou, não, 1 ano e meio não, 2. Eles estavam me zoando, que eu fico, tipo, com medo dele cair e tal. Mas eu sei que faz parte, né? Uma hora ou outra pode ser que ele caia, né? Faz parte dele, desse processo, mas eu evito ao máximo. Aí eu fico tentando ele segurar, compartilhando aqui com vocês, porque realmente a gente ficou muito feliz, muito empolgada. É incrível ver esse crescimento, esses marcos. Realmente, assim, não tem aventura mais legal do que isso, né? Do que ver o crescimento de um filho. Realmente é muito, muito emocionante. Ah, e deixa eu mostrar pra vocês como está a barriga no momento. Eu tô de 19 semanas, eu completo semana no sábado, então sábado eu completei 19 semanas. E a barriga, a partir das 17 semanas, deu um salto. Assim, às vezes, dependendo da roupa, não dá pra ver tanto. Tipo, esse vestido aqui, ele é soltinho. Não dá pra ver tanto, mas... Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês, pera. Tcharam! Fala oi, Antônio! Fala oi pras titias do YouTube! Mas é isso, dependendo da roupa, dá pra ver bastante. Ah, e outra coisa que eu ia comentar também é que eu comecei a sentir ele mexendo. Desde as 17 ou 16, não lembro, eu tava sentindo um pouco. Mas muito pouco, assim, não tinha certeza se realmente, sabe, às vezes era só um pouquinho. E agora... É oficial, eu estou sentindo, mas ainda não dá pra ver por fora, né? Assim, tipo, não dá pra filmar, porque não dá pra ver a barriga mexendo. Eu que sinto, assim, mesmo por dentro. E o Gabriel também não consegue sentir. Às vezes ele até coloca a mão, eu sinto, né? Porque eu sinto mais por dentro, mas ele ainda não consegue sentir por fora. Mas eu imagino que logo, logo já vai dar. Porque geralmente nessa fase, a partir de 20 semanas, é que dá pra sentir mais, né? Tanto que algumas mães só sentem depois das 20 semanas mesmo. Mas é isso. Bom, gente, então, esse vlog vai ficando por aqui. Eu quero que vocês me contem nos comentários o que vocês mais gostaram de ver. Eu arrisco dizer que vai ser o Bielzinho andando, porque vocês gostam de ver ele nos vlogs, né, gente? Eu sei que toda vez vocês comentam, vocês falam. Mas me contem aqui o que vocês gostaram, né, de acompanhar nesse vlog de hoje, o que vocês querem ver nos próximos. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.